Então, Poliana, eu quero namorar com você já que você já tá solteira mesmo. Eu sei de onde vem a origem do meu amo por você. Conhece o Conhece? amado computado? Se eu não tivesse criado o Skype, eu não teria te conhecido. Gatinha, lança o nosso Como relacionamento. te desejo E te quero ao meu lado para nos jogamos juntos o famoso Doberman. Inicialmente, Poliana, você vai querer explodir o cenário dos meus lábios com seus beijos maliciosos do amo verdadeiro. Poliana, temos que esquecer os outros amores que nos tivemos antigamente e eu e você temos que deixa o nosso coração O meu felizes. coração me diz que você e minha felicidade, e agora o que seu coração te diz sobre mim eu não o meu sei. coração não saber me explica se nessa história de eu ter te declarado o que eu sinto por você em rede nacional dos conteúdos dos aqui, YouTubes. Poliana, nós temos que esquecer os outros amores que nós tivemos antigamente eu e você, Poliana, inicialmente temos que deixamos os nossos corações mais felizes atendendo o pedido do meu coração ficarei feliz. James Bones que nos separa então, Poliana, eu não sei se teu coração deseja atender o que o meu coração quer mais, Poliana, o amor tem dessas coisas Cenário de mesmo. um histórico de um jovem que é apaixonado pela Poliana do canal do Astil Ghostly. Quem diria que eu faria um Falando vídeo da ex-namorada do cara das teorias do Legend of Legaia.